como ler Marx? Talvez o Marx seja, de fato, o filósofo lido de modo mais torto que a gente já viu. Né? Mas também isso é porque Marx é um filósofo muito lido e lido para além dos especialistas, da academia, da universidade. Né? Inclusive ele escreveu para isso mesmo, né? Para fora dos círculos acadêmicos, né? E pagou o preço de ser mal lido. Mas o que é ler mal Marx? Eu não estou dizendo aqui do analfabeto ou do autodidata, aqui. Estou dizendo de pessoas que leram mal porque não deram a Marx, né, o seu ambiente filosófico. Né? Marx deve ser lido como filósofo. E quando a gente lê um filósofo, a gente tem que ler, né, de modo inteligente, respeitando. De modo inteligente, o que é o modo inteligente? É respeitar as transições do filósofo de texto para texto. Porque se você imagina, né, que o filósofo vai de texto para texto não criar pontas que se colocam em oposição, você não está entendendo nada de como é a produção intelectual humana. Né? Nós escrevemos um texto, depois escrevemos outros, e a conciliação entre esses dois textos não é feita pelo autor. Muitas vezes não é feita nunca em nenhum outro texto. E o leitor é que deve, então, fazer um trabalho hermenêutico, ter uma formação para tal, para ver se essas pontas são conciliáveis ou não são conciliáveis. Né? E o Marx tem aí, né, entre tantas pontas, dois modos de abordagem, por conta de textos diferentes, que causaram, de fato, né, pela supressão de um lado, um mal-estar, ou talvez uma catástrofe. Veja só, eu vou citar dois pontos, né, que são mais atinentes ao nosso mundo popular. Né? O Marx tem a maior crítica ao liberalismo feita por todos os tempos é a do Marx. Né? É uma crítica extremamente fecunda, mas ela não é antiliberal. Ela é nitidamente pós-liberal. Ela é uma crítica por dentro do liberalismo, mostrando como que o liberalismo não realizou o seu prometido. Então, duas bandeiras do liberalismo que despontam, que a bandeira da liberdade individual e a bandeira da igualdade, né, elas não se realizaram pelo liberalismo. Aí você pode dizer, né, e Marx disse, não se realizaram por conta do próprio liberalismo ou não se realizaram por conta de que o liberalismo é uma superestrutura, né, da estrutura que é o modo de produção capitalista, e esse modo de produção capitalista acaba emperrando o próprio liberalismo. Se num primeiro momento o liberalismo é o esteio pelo qual, né, esse modo de produção capitalista se fixa como o correto na cabeça dos homens, num segundo momento esse modo de produção capitalista faz com que o liberalismo fique tacanho e os próprios homens comecem, uns, né, a restringirem a sua ação por conta do liberalismo e outros a pedirem um novo liberalismo. Né? Ou então a pedir a abolição do liberalismo. Não é o caso do Marx, ele não pede abolição, ele pede simplesmente que sejam preservadas as conquistas do liberalismo e que se dê um passo a mais, mas com a preservação, principalmente, das conquistas de liberdade individual e de igualdade. Mas ele quer mais, ele não quer a igualdade só perante a lei, né? Ele quer uma igualdade social maior e ele não quer a liberdade individual só dos proprietários, ele quer a liberdade individual de todos. Então, é uma crítica pós-liberal, não é uma crítica antiliberal. Mas o Marx tem um outro lado, ele tem outros textos. Ele tem os textos de estratégia política que são derivados de uma filosofia da história, onde ele diz o seguinte, né? A democracia liberal, ela não é propriamente uma democracia liberal. E até aí ele está
em acordo com a sua crítica ao liberalismo. Ele fala de democracia liberal, ela, né, por conta do ambiente do capitalismo, ela se torna, né, uma ditadura, né, de uma classe social sobre a outra. Ou os donos dos meios de produção, chamada burguesia, né, acaba com a democracia liberal, fazendo uma farsa, uma grande farsa, né? As eleições são, de certo modo, uma grande farsa para o Marx, pelo menos no tempo que ele vivia, né? E uma democracia, de certo modo, incipiente, né? E então essa situação faz com que a gente pense, né? Ele diz, né? A gente pense numa superação dessa ditadura, através de uma outra ditadura, através de uma ditadura onde, né, os que não possuem os meios de produção possam expropriar os meios de produção daqueles que possuem, mas não para ficar com eles, os não possuidores, mas que esses meios sejam socializados para todos. E não é na mão do Estado, né? É para todos no sentido do fim do Estado, porque o objetivo final do Marx é que o homem se livre da classe comandante por conta de o final das classes, mas também se livre do Estado, né? Porque senão a liberdade não se concretiza. Então a ideia é de que os meios de produção sejam socializados, que eles possam ser organizados, né? Num primeiro momento pelo Estado e depois, no segundo momento, sem o Estado, onde toda a população, agora já sem classes sociais, né, possa organizar de N formas a maneira como se vai produzir. E não só, né, através de formas coletivas, mas através de formas individuais, coletivas. Há uma série de propostas, né, aí que o Marx vai estudando, embora nesse caso ele não se aprofunde, porque ele está aí já estaria aí dentro de um projeto tipicamente filosófico, né, de futuro. Mas o problema é que nessa conjectura existe essa transição, né, da expropriação de quem eram os expropriadores, né, e de uma socialização que é feita a partir de um determinado poder, que é o período revolucionário. Ora, então são duas leituras e surge aí, né, como conciliá-las. Por que tem que conciliá-las? Porque o período revolucionário, o período de, digamos assim, onde alguém toma o poder do Estado para fazer a socialização e para depois pôr fim, né, ao Estado, à medida que não tem mais classes sociais para comandar qualquer Estado, né, essa transição se torna alguma coisa complicada, porque ela não obedece às leis vigentes, mas ela ainda não instaura uma situação de direito legítima, né, porque ela é um período revolucionário de expropriação. Então você é um terreno sem lei. E nessa hora do terreno sem lei, qual o texto de conciliação? Como é que nós vamos fazer esse, né? Não existe manual para a revolução, né? Então o Lenin faz um, faz um na prática, ou seja, ele faz a Revolução de 17 e começa o processo revolucionário. E o processo revolucionário cria o quê, né? Cria a obrigação do Lenin de fazer a conciliação dos textos. Ele não faz. Ele trabalha sem tesoura e cola, sem caneta, sem cérebro, sem computador, ele trabalha com canivete. Ele corta a parte do Marx de crítica ao liberalismo por conta de um afeto ao liberalismo e fica só com a parte da expropriação, da necessidade da transição para o comunismo a qualquer preço, né? E esse a qualquer preço é do Lenin e não mais do Marx. E nesse a qualquer preço, o canivete corta a parte liberal e fica com a ditadura do proletariado, que impõe censura, não à burguesia, mas a todos, que impõe a coletivização forçada, não para um grupo social, mas a todos, que impõe o final da consulta popular, ainda que farsesca, mas termina sem nenhuma consulta popular, e o processo revolucionário acaba tornando todos, né, por menor críticos que sejam, como inimigos da revolução, e nós temos aí então a criação da União Soviética, que termina como a gente sabe que terminou, com desprestígio total do comunismo, né, por conta do canivete do Lenin, mas não por conta da obra do Marx. Então
Então, aí é que entra o político de um lado e o filósofo do outro. Se o político quer trabalhar com canivete, ficar com um lado só da obra, né, ele abre mão da inteligência. O filósofo não pode fazer isso. Ele tem que continuar lendo, lendo, lendo e construir a conciliação. E por isso o Norbert Bobbio, né, o senador italiano socialista, sempre perguntava aos comunistas ao lado dele, né, bom, enfim, né, vocês vão fazer a expropriação dos meios de produção se tomarem o poder pelo voto? E se vão fazer, como é que fica a transição? Qual lei vai ser vigente? Qual Estado de Direito vai ser vigente até o final do próprio Estado? Né? E os comunistas tentaram responder ao Bobbio através de uma leitura do Gramsci, que era um teórico na época que pensava nessas questões, mas que nunca saiu do registro do Lenin também. Pois bem, então é isso, né? Se você vai ler um filósofo, o problema é como conciliar os pontos dele, se é que existe conciliação. E a leitura errada é a leitura de canivete, é a leitura que corta alguns lados, né? Não tenta construir uma conciliação. Porque está com pressa, está com a pressa política que o filósofo não pode ter, né? Então não existe uma má interpretação do Marx, como muitas pessoas dizem, né? O que existe, na verdade, é o picotar da obra que não permite nenhuma interpretação, permite apenas a apropriação de algumas frases, de alguns textos, né? E aí, obviamente, paga-se o preço por não se tratar Marx com o tamanho que ele tem. E aí, realmente, as consequências escolares e filosóficas aí, se for o caso, são péssimas, e as consequências políticas são catastróficas. E, de certo modo, o marxismo passou por isso. Isso não faz do Marx um filósofo menor, pelo contrário, isso prova a grandeza do Marx e o quanto se deve voltar a Kant, voltar a Hegel, né, para chegar ao Marx voltar a Schopenhauer, ler o Nietzsche, quer dizer, criar um staff filosófico para voltar ao Marx com uma postura nossa da paciência do filósofo, do trabalho hermenêutico do filósofo que vai ler outro filósofo. E isso a gente aprende fazendo a faculdade, fazendo a escola, fazendo a universidade, né? Aprende a interpretação dos textos, coisa que não se pode aprender de maneira autodidata, obviamente, claro, e talvez esse tenha sido o grande erro do Lenin, né? De se dar ao luxo de achar que ele podia pegar um canivete e ler o Marx do jeito que ele quisesse, né? Enfim, é isso.